Parou? Sentiu nada, não? Graças a Deus. Ah, capaz que já. Depois você vai lá fazer. Hã? Que dia? Sábado agora? Deu nada. Ainda deu? Deu? Deu. A Mônica deu, acho que uns 12 dias, velho. Tá aí, lógico? Mas você tá bom, né? Então falou. Covid-19. Você tá doido.